para participar en este acto del que también va a hablar nuestro secretario general, Marcelo Abdala. En este momento está subiendo al escenario de la mano del secretario general del PSNG, Marcelo Abdala, la presidenta electa del Brasil, Dilma Rousseff. Recibamos con un fuerte aplauso a la presidenta de Brasil, Dilma Rousseff. Pueblo. Está claro que algunos no lo entiendan porque representan otros intereses, porque no están vinculados objetivamente a las perspectivas de las grandes mayorías nacionales. El mismo ataque que se procesa ahora. Queridos y queridas, para mí uma honra ter sido convidada pela PIT-CNT para participar deste ato pela democracia e que afirma a solidariedade entre os nossos povos, os nossos movimentos e a libertação de nossos países dos constrangimentos impostos pelo capital financeiro que coloca todos os seus objetivos acima do bem-estar dos nossos povos. Ao Fernando Pereira, presidente, o Marcelo Abdala, por ter essa oportunidade. Nós estamos aqui para afirmar a importância da democracia na nossa região. E estamos aqui afirmando a importância da democracia na nossa região porque a democracia está correndo risco na nossa região. Nós sabemos o que foram as ditaduras militares que assumiram na América Latina um papel em que impunha aos nossos povos perda de direito, reduções de salário e perseguição política implacável em nome de supostos interesses nacionais. Pois bem, hoje mais uma vez, algo que eu jamais pensei que assistiria novamente, eu vejo a democracia ameaçada. Mesmo sabendo que não é um processo igual àquele que aconteceu nos anos 60, 70 e até 80 nas ditaduras mais tardias, mesmo sabendo que não é um processo igual, nós temos de reconhecer que a democracia está ameaçada. Um golpe. Negam que... Ora, não há... Não é verdade que não haja um golpe e que não haja ameaça à democracia. É como se nós imaginarmos que a democracia é uma árvore.